Já trago, já trago água. Já trago. Malta! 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 Ei! Dá-me fita, se faz favor. Fita, fita, dá-me fita. Fita, fita. Aqui é fita cinzenta. Yeah. Obrigado. Vila!
A preparar o campeonato. Sim. E pronto, tem lá, claro, com os responsáveis, porque sempre não sabemos como já somos muitas equipas, ou dividimos por dois grupos, que é mais fortes, um grupo mais fraco, ou fazemos primeira volta, fazer todos os contra todos, depois quem fica em cima, a segunda volta é só disputar entre elas. Perfeito. Tá bem. Não desiste, gente. Thank you.
Boa, boa.
irmão, você já podia ter evitado isso, já tinha feito falta aqui, caralho. Olha o gato, olha o Vamos
Vamos aqui, vamos aqui.
Jobban! Vilka var det ligger vinnare killar? Yeah.
Polícia! Nós tiramos lá.
time tá dormindo pra tomar tá gol na lateral. Eu acho que tá bom assim. Eu sinto um pouquinho da água. Tá meio pendendo na água. Tá bom assim. Pronto. Matheus ao outro lado. Correte, tem que ser rápido, correte. Let me see, buddy.
Caralho!
Ei! Ei, professor, põe ele pra fora! Tá machucado, tem que ser atendido lá de fora, caralho! Diogo, tem que ser rápido, Aguila. Avança, avança, JP. Tem que ser rápido o passe. Ei! Eita! O que, pai? Pedrinho! Olha, olha, olha! Tem que ver, Guila. Tem que estar no meio dele, Guila. Ei! Ei, Fernando! Guila! Nunca passa pra frente da Melissa! Olha, Gustavo, avança! Olha o Edinho no meio! Boa, boa! Abre, abre, abre! Aqui, Guila! Boa, gato, gato! Corre, Guila! Corre, Guila! Tá no meio dele! Chegou, Guila! Thank you.
Hoje é Bechni, vem ali, Bechni, vem ali, Bodinho. Então deixa espaço, vai lá por cima. Pega! Foi, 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 nesse final já põe eles juntos, né? Vai ser aqui, ó. 600 ou não? Ah, sim. Eu acho que é uma equipa, pelo menos vai disputar uma hora. Por isso que é o final, se calhar, sim, vai ser já no final do dia, para se pronto. Boa, Jai! Vem! Já defendeu vários vezes. Essa equipe é difícil. Mais uma aventura! Vamos! Vamos! Não, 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 não
Caralho. Meus caras, dali. Vocês estão não dá um amarelo, mano. Não, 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 não. Se jogou. Foi nada, não. Que isso, foi nada. Vai lá, velho. Vai lá, Conta! Olhou a área! Olhou a terça área! Boa, Dino! Boa!